A mostra, ela é, na verdade, uma das várias frentes que tinha, que nós tínhamos para combater a ditadura. Todo filme tinha que falar algo a mais, simplesmente, do que contar uma história ou uma trama envolvente. Antigamente, sempre se falava que quem consumia cultura no Brasil era 20 milhões, era uma Dinamarca. Prestigiem a mostra e um grande beijo a todos vocês, ao Leon Kakoff, e estamos aqui. Eu morava no Bagé, Rio Grande do Sul, acendia a luz do cinema. O operador cortava aquele pedaço, emendava e a sessão prosseguia. E o cara é projetado para o Robin Hood, entrou o Errol Flynn, que tinha feito os filmes de espadachim, Shane, que em português recebeu o título absurdo de Os Brutos Também Amam. 70 anos de cinema, né? Dos 12 anos de idade até os 20 anos, eu fui dublador. Então os filmes da minha vida se confundem nessa época, porque eu dava voz para esses filmes todos. Eu lembro que eu fiquei bastante impactado com o David Lynch, com Coração Selvagem, Iluminado. Mas aquilo não é nem um filme de terror, que é um filme tão espetacular que ultrapassa os limites de um filme de terror. A primeira imagem mais forte assim do cinema são os filmes dos Trapalhões. Na verdade, está tudo na infância, né? Todos os segredos estão na infância. Coração Satânico. Alan Parker, né? Se eu falar nomes errados, me corrijam, hein? Que depois isso sai no livro, eu pago um mico para sempre.